momentos da vida a gente precisa parar um pouquinho e se reencontrar, sabe? Encontrar a gente mesmo. Por quê? Porque às vezes a gente está tão disperso cuidando da vida dos outros que a gente se esquece da vida da gente. A gente muitas vezes fica cuidando da vida dos outros, e no sentido positivo do que eu estou falando, hein? Quando você diz assim, nossa, eu vivo em função dos meus filhos, eu vivo para cuidar da minha mamãe, eu vivo para cuidar disso, para cuidar daquilo, nossa, eu não tenho tempo para mim. Esse programa é para você ter um pouquinho de tempo para você. Por isso que eu quero começar esse programa fazendo uma oração para vencer a maldade dos inimigos. Reza assim comigo, ó. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus Todo-Poderoso, que ampara aqueles que mais precisam. Senhor, veja a minha aflição. Vem em meu auxílio. Tem muita gente maldosa ao meu redor. E eu muitas vezes me sinto frágil. Senhor, socorra-me. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vem comigo agora, eu vou acender essa vela, ó, para que todo mal se afaste, toda a escuridão se afaste. Quando chegam as batalhas que atormentam o coração, eu me lembro que tu és minha proteção. Nas pedras das estradas onde andei, nas perdas que enfrentei pra ser quem sou. Quantos são aqueles corações que estão precisando nesse momento de uma palavra de carinho, de uma palavra de orientação, de uma palavra de sabedoria? Eu vou pedir a luz do Espírito Santo para aconselhar esse alguém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Vinde, Espírito Santo. Amém. Pode rodar o caso, vai lá. Fui traída muitas vezes. Por isso, prefiro ficar sozinha. Mas sinto muita solidão. Como agir? Ela disse o quê? Fui traída muitas vezes. Né? E ela enfrenta muita solidão. Meu anjo, sabe que nem todo mundo é igual, né? Nem todo mundo é igual. Se privar de viver uma história de amor, com um final diferente daquele que você está acostumado, é claro que isso é possível. Meu anjo, se você não se dá a oportunidade, ah, mas é que esse namoro não foi bom, ah, o outro lá me traiu, ah, o outro me chateou, você poderá olhar para você mesmo com esse olhar pesado, pessimista, vítima da vida, vítima de tudo e de todos. E você tem um segundo caminho, é dizer assim, nessas traições todas, nesse jeito de terminar os relacionamentos, essas pessoas que eu escolhi,
será que eu escolhi certo também? Você percebe que muitas vezes a gente se acha tão pouco que a gente vai em busca de quem não é nada. A gente procura o pior. Porque se alguém que tem, assim, algum valor, a gente acha, não, mas eu, coitado, eu não sou nada. Imagina, eu não mereço isso. Para mim é o que resta, é o que sobra. E vai se contentando em viver com as sobras. E aí você vai percebendo que com o passar do tempo, o coração vai ficando triste, porque você diz assim, nossa, mas esse não é o meu mundo. Não é isso que eu quero para mim. Eu quero dizer para você hoje, que se até hoje você olhou para você mesma e não se valorizou, meu anjo, você acha que Deus teria colocado você nesse mundo para ficar se alimentando de migalhas? Ficar se alimentando de sobras? De gente que não te ama? De gente que não te valoriza? De gente que não te respeita? Não, meu anjo. Você merece alguém inteiro. Alguém de verdade. Alguém de verdade. Não se prive mais disso. E dê ao seu coração a chance de começar uma história de amor que vale a pena. Pensa nisso? Vai. Os sonhos de Deus são maiores que os meus. Ele vai fazer o melhor por mim. Quem crê nisso? Ele vai além do que eu posso ver. Ele faz o que eu não posso fazer. Deus, você viu que a minha vela já está acesa, né? Porque nós vamos pedir mesmo essa graça para que todo o coração seja iluminado. Quem nesse momento, sabe, está assim com o coração em trevas, né? Falar, não estou vendo bem uma situação, Dulce. Você precisa de sabedoria, aquela sabedoria que ilumina. Você vai ver a paz que você vai sentir na nossa novena Maria Passa na Frente. A nossa produção encontrou na internet uma história bonita de lealdade entre um cãozinho e a sua dona. Eles chegavam a ir até a missa juntos. Vamos conhecer um pouquinho mais essa história? Vai lá. Tício é um cãozinho da Itália que estava abandonado. Maria o encontrou próximo de sua casa e resolveu adotá-lo. Os dois iam juntos caminhando até a igreja e, com a permissão do pároco, Tício sempre se sentava aos pés de sua dona para assistir à missa. Mas, infelizmente, Maria veio a falecer. Surpreendentemente, Tício continuou indo à missa mesmo depois do funeral de sua dona. O pároco da igreja conta que Tício esperava pacientemente ao lado do altar e ele não tinha coração para expulsá-lo, pois tinha acabado de perder seu cachorro. Após a morte de sua dona, Tício foi novamente adotado, mas desta vez pelos moradores da cidade. Eles alimentavam e cuidavam do cãozinho. Em 2013, Tício faleceu, mas ele se tornou um grande exemplo de companheirismo e lealdade. Você reza comigo uma oração por um animal doméstico? Sabe por quê? São Francisco não ensinava a gente a rezar pelos animais, porque nossos irmãos de criação, o irmão cachorrinho, o irmão pássaro, a irmã lua. E é tão lindo ver essa pureza, essa simplicidade
no coração de Francisco de Assis. Reza comigo assim: Senhor, vós criastes todos os animais. Para que o ser humano cuidasse de muitos deles, nós criamos aqui em casa. Fala o nome do animalzinho que você cria aí na sua casa. Nós criamos aqui em casa. No meu caso, por exemplo, a Cami, Zeldinha, duas gatinhas que tem lá em casa, nos fazem companhia e nos alegram com dotes naturais concedidos por vosso poder. Senhor, abençoai a vida desta criatura para que sua convivência e amizade nos ensine a gostar dos animais e por eles aprender a amar. Amar ainda mais os seres humanos, nossos irmãos. Essa simplicidade da oração chega até Deus, né? É a simplicidade de Francisco que chega até Deus. É a simplicidade desse coração aqui e desse aí. E a nossa oração agora se eleva. Pequenez e minha pobreza. A vela já está acesa, né? Daqui a pouco vai começar a nossa novena Maria Passa na Frente. Ó, eu quero que você faça um minutinho só assim de tempo, né? De preparação aí da sua vela, porque eu vou te dar alguns segundos. Você prepara a sua vela, já pode até acender a sua vela, prepara o seu terço, porque a um minuto de intervalo eu estou de volta. Vai lá. Sou Deus.